Olá, queridos, tudo bem com vocês? A paz do Senhor para todos os novos inscritos desse canal, que está sendo uma bênção, né? Dando aí um abraço para todos os novos inscritos, sejam todos bem-vindos, tá? Logo, logo aí nós vamos fazer aí umas lives, alguns momentos vivos aí, tá? Hoje é uma segunda-feira, né? Dia 28, né? 28. Pessoal, hoje a palavra para mim, ao teu coração, nesse dia tão maravilhoso. Hoje é 28 de julho de 2025, hoje uma segunda-feira. Quero falar para vocês aí uma palavra que se encontra no livro de Mateus capítulo 8, né? Mateus capítulo 8, versículo 19, fala de uma passagem muito bonita, né? Uma passagem no qual o Senhor Jesus Cristo vai aqui estar todos entrando num barco junto, né? Junto com todos eles, né? Então, olha só, Mateus capítulo 8, versículo 23, vai falar que Jesus acalma a tempestade. E tudo tem a ver essa palavra aqui, essa palavra que nós vamos falar hoje. Jesus entra num barco. Jesus entra no barco com os discípulos. Os discípulos já estavam ali, né? E Jesus entra num barco e entrando ele, olha, o 23 diz assim, olha, entrando ele num barco, seus discípulos o seguiram. E eis que se levantou no mar tão grande tempestade que o barco era coberto pelas ondas. Ele, porém, estava dormindo. Os discípulos, pois, aproximando-se, o despertaram, dizendo: Salva-nos, Senhor, estamos perecendo. Ele lhes respondeu: Por que temeis, homens de pouca fé? Então levantou-se e repreendeu os ventos e o mar, e seguiu-se grande bonança. E aqueles homens se maravilharam, dizendo: que até os ventos e o mar lhe obedecem. Olha, é uma passagem que você vai ver na nossa vida. Nossa vida pode acontecer isso. Eu não sei a tua vida, mas eu passei vários momentos de tempestade, né? Trazendo para a nossa vida hoje, tempestades, né? Pessoal, eu estou aqui Então, quero dizer para vocês que nas nossas vidas hoje temos tempestades, temos momentos difíceis, momentos de muitas dificuldades, momentos de complicação, ou seja, na saúde, na família, né, em situações financeiras, situações de desemprego, né? Então, assim, quem já enfrentou uma tempestade, né? Mas eu quero te dizer que quando o Senhor Jesus está no barco, né? Quando o Senhor Jesus Cristo está no barco, ou seja, quando o Senhor Jesus Cristo está na tua vida, na tua família, nos teus projetos, na tua vida, chama o Senhor Jesus Cristo, que Ele vai tornar bonanças. Ele vai tornar bonança a tua casa, aquela situação. E eu falo por experiência própria, porque teve uma vez na minha vida que eu já passei por
acreditaram que Jesus estava no barco. E o barco não naufragou, né? O barco não veio a virar nessa tempestade, né? Então, o que eu quero dizer para você é que se você chamar a presença do Senhor Jesus Cristo a tua vida, a tua situação, tu crendo, Deus vai te dar o escape. Deus vai te dar. Deus, ele nos dá a certeza que na nossa vida ele dá para cada um de nós a certeza que aquele milagre, aquela bênção, aquilo que nós pedimos a Deus, crendo em nossos corações, nós vamos receber. No momento certo, na hora certa de Deus, nós vamos receber. Eu não falo nem coisas daqui terrenas, porque Deus tem muito melhor para nós, tá? Então, o melhor de Deus em nossas vidas é a presença dele, né? E aí, com a presença dele, tudo se torna bonança, tudo se torna bom, né? Agradável. Se é um milagre que precisa ser recebido, você vai receber tendo a presença de Deus na tua vida, na tua família, naquele projeto. Ah, Oséias, eu tenho um sonho muito impossível para mim. Eu quero te dizer que é impossível para ti, que é dificultoso para nós, é dificultoso para cada um de nós que somos seres humanos. Mas para Deus nada é impossível, né? Para Deus nada é impossível. Então, essa passagem, o qual vem falar que os discípulos estavam dentro do barco, se levantou uma grande tempestade, né, ali no meio do barco. E essa tempestade fez com que os discípulos temessem, né? Usasse a fé, mas a fé parece que estava pouca. É isso que quero te chamar a atenção. Talvez a tua fé está pouca, mas eu quero te dizer que o Senhor Jesus Cristo estando no teu barco, estando na tua vida, você colocando Ele em primeiro lugar. Não coloque carro, casa ou algo, né, dessa terra, terreno, em primeiro lugar, mas coloca Deus em primeiro lugar na tua vida. Coloca Jesus em primeiro lugar na tua vida. Você vai ver o quanto vai ser maravilhoso, o quanto Deus vai te abençoar, o quanto Deus vai fazer conforme acontecer na tua vida, e os milagres vão acontecer no momento certo, na hora certa dele. Então, essa passagem fala que os discípulos foram, né, se amedrontaram, né, e foram chamar Jesus lá no barco. A palavra de Deus diz que Jesus estava dormindo. A Bíblia fala que Jesus estava dormindo, estava descansando, né? E os discípulos, aproximando, despertaram, dizendo: salva-nos, Senhor, que estamos perecendo. E aí Jesus, olhando para ele, respondeu: porque temeis, homens de pouca fé? Ou seja, Deus quer que nós usamos a nossa fé, gente, irmãos, amigos, colegas, inscritos. Deus quer que tu use a tua fé. O tamanho da tua fé, como está a tua fé. Então, nesse momento, é momento de você entender que a tua fé, ela pode ser menor de um grão de mostarda, mas se você tem e usá-la, né, você vai ver o milagre de Deus na vida, né? Você vai ver acontecer. Então, queridos, é como eu já estava falando para vocês. Deus, ele quer somente ouvir, ver, né, ouvir nosso clamor, ver nós usarmos a nossa fé, né? E a nossa fé, por pequeno que ela seja, Deus vai te mostrar o grande milagre que vai acontecer na tua vida. Então, para concluir aqui esse vídeo para você, Deus nos traz aqui para lembrar, né, dessa passagem que aconteceu, né, e os discípulos, com pouca fé que eles tinham, se lembraram, né,
que Jesus estava no barco. E quando eles lembraram que Jesus estava no barco, ele foi até Jesus, eles foram até Jesus, chamaram Jesus. E Jesus foi até, acordou, foi até eles e falaram: porque temeis, homens de pequena fé? E Jesus foi ali. Porque temeis, homens de pouca fé? Então, levantando-se, repreendeu os ventos e o mar, e seguiu em grande bonança. Ou seja, acalmou a tempestade, acalmou aquele rebuliço daquele mar, aquela agitação no mar, se tornou tudo em bonança. Eu quero dizer, se tu está passando por uma dificuldade, por um momento difícil na tua vida, clame ao Senhor Jesus Cristo. Se Ele não está no teu barco ainda, Ele está, mas tu não lembrou que Ele estava no teu barco, vai até Ele, chama a atenção dEle e diga para Ele: Senhor, me socorre. E a tempestade vai acalmar, e a tempestade vai se tornar bonança. Tá, queridos? Que Deus possa abençoar a tua vida. E a palavra vai dizer ainda lá no versículo 27 que aqueles homens se maravilharam. Ou seja, o Senhor Jesus Cristo nos faz se maravilhar cada vez mais das atitudes que Ele faz conosco, das bênçãos que Ele faz conosco, né? Ou seja, aqueles homens se maravilharam dizendo: que homem é este, que até os ventos e o mar lhe obedecem? Eu quero te dizer que o nosso Deus, o nosso Senhor Jesus Cristo, é um Deus todo-poderoso, e que toda a ventania, todo o vendaval, toda a agitação, né, toda a tempestade, toda a dificuldade, todo momento difícil que está passando na tua vida, Deus vai solucionar, vai se tornar em bonança. Tá, queridos? Que Deus possa abençoar a tua vida, a tua família. A palavra de hoje foi essa. A palavra de Deus foi essa para a tua vida, nesse dia maravilhoso, o qual o Senhor Jesus Cristo nos permitiu. E vai se tornar, sim, em bonança a tua vida. Acredite e creia, porque Deus continua fiel. Até a próxima palavra. Que Deus possa abençoar a tua vida, a tua família, teus projetos. Estamos aqui porque Deus continua fiel.